Boa noite a todos, senhoras e senhores. Sejam todos bem-vindos a esta audiência pública promovida pela, pelo meu mandato, com o intuito de debater, junto aos segmentos organizados da sociedade, aos poderes públicos constituídos e à sociedade em geral, sobre a alteração do horário de funcionamento da indústria e comércio de Cascavel. Neste momento, convido as autoridades para compor a mesa de honra representando a prefeitura, o secretário municipal de desenvolvimento econômico, João Alberto Soares de Andrade. Também já convido da Associação Comercial e Industrial de Cascavel da SIC, o presidente o senhor Edson Vasconcelos. Também já convido a Associação de Amigos e Empresas e empresas de pequeno porte do Oeste do Paraná Mique Oeste, representante Celso Belavaique. Da Associação Paranaense de Supermercados Oapras, presidente regional do Oeste, o senhor Rudimar Ebert. Vice-presidente do SINDEC, Sindicato dos Comerciários, senhor Oswaldessir Pissapio. Câmara dos Dirigentes Logísticos do CDL, presidente, senhor Samuel de Mato Júnior. Sindicato do Comércio Varejista de Combustíveis do Paraná, diretor-geral. Sr. Roberto Pelizetti, também empresário, Senhor Anderson Luiz Bueno, os vereadores Pedro Sampaio, Fernando Robert, Josué de Souza, Policial Madril, Mauro Sebert, vereador Masuti, Parra e Valdecir Alcântara. Também vereador Celso Dalmolim, por gentileza. Vereador Rômulo Quintino, já agradecendo a presença de todos vocês. Também gostaria de registrar a presença do senhor Genésio Pegolaro, do Grupo Irani, Luiz Vozniak, da MIC, já agradecendo de pronto a presença de todos vocês. Estamos também, o vereador Mauro Sebet, já chegando com os demais amigos, empresários da cidade, os trabalhadores. Nosso muito obrigado. Peço para que em posição de respeito entoemos então o hino nacional brasileiro. Se ao som do mar e a luz do céu profundo, fulguras obras e o florão da América iluminando o som do novo mundo, do que a terra, mais garrida, teus desonhos e dos campos tem mais flores, nossos Queremos também chamar o vereador Lalécio Espínola, líder do governo, também para que possa compor a mesa. Também Juliano Leonardo, representando também o Sindicato dos Portadores de Necessidades Especiais, nosso muito obrigado pela presença. E os demais. Bom, nesse momento, né, a apresentação dos objetivos desse, dessa audiência pública. Nós sabemos que a democracia é a parte mais importante de qualquer país e também qualquer forma de regulamentar e avançarmos uma cidade que cresce todos os dias como Cascavel. Então nós vemos a necessidade e a importância da cidade no eixo nacional. Queremos também convidar o vereador Madril também para que se faça presente com a gente. E a importância de debater um assunto que eu sei que gera um pouco, talvez de desconforto da forma que às vezes é colocada, mas não tenho dúvida que somamos forças em prol uma cidade e um país democrático. Geração de empregos, fomentar a economia na cidade e que haja realmente visto a importância da cidade e toda essa forma. Eu, nós queremos passar um vídeo que mostra um pouco do que nós fizemos aqui, de um trabalho. É, falando um pouquinho da cidade de Cascavel, vamos relatar o crescimento e alguns números que mostram a importância desse debate que é amplo, democrático, como citei, e não uma forma de, de imperar ditadora. É de nós avançarmos, ouvir a população, os empregados, que merece total carinho e respeito, e também as empresas que fomentam a economia na cidade e também o um sindicato, onde nós teremos os prós e os contras. Mas de que forma? Quais os segmentos importantes? Também queremos chamar a Michele, também que está representando, o vereador Lavo Santos também para compor a mesa. Doutor Tiago, nosso muito obrigado também está presente. Então, por gentileza, então gostaríamos de iniciar com o um vídeo falando um pouco sobre esse trabalho de pesquisa do nosso... Que nós fizemos agora. A flexibilização dos horários de funcionamento do comércio, indústria e prestação de serviços no município de Cascavel virá ao encontro de uma agenda de desburocratização e desregulamentação do sistema econômico em todo o mundo. Para lançar luz sobre o problema da alta regulação, podemos recorrer a alguns dados o Brasil ocupa a posição 125 de 190 países do ranking mundial de facilidade em fazer negócios. Liberar o horário de funcionamento do comércio, indústria e prestadores de serviços passa não somente pelo fato da liberdade de atuação dos estabelecimentos, mas também pela liberdade das pessoas consumirem aquilo que pretendem, exercendo da melhor forma seu direito ao acesso de consumo de bens e serviços. Um horário flexível permite novos turnos de trabalho, o que significa novas vagas de emprego. Isso de maneira alguma prejudica os trabalhadores, em virtude de termos uma legislação segura e clara. Maringá, desde 1991, com a publicação da Lei 3041, demonstra a viabilidade desse projeto, que dá liberdade econômica aos empresários e proporciona comodidade à população. O empresário atende o seu cliente a partir do período que ele identifica a demanda, sem ser atrapalhado por possíveis regulações que poderiam o prejudicar. Temos um exemplo próximo, no município de Cafelândia, onde um empresário identificou que sua demanda aumenta no período noturno. Portanto, modificou seu horário de atendimento, já que a legislação local o permite. Este exemplo demonstra que a proposta traz benefícios tanto para o empresário quanto à população, pois ambos têm suas necessidades sanadas. A proposta sanadas. A proposta em nada tem de ilegal, arbitrária ou possui algum tipo de óbice legal. A súmula vinculante 38 do Supremo Tribunal Federal reconhece a reserva privativa do município de fixar os horários de funcionamento do comércio. Além do mais, não há restrição da alteração no código de posturas do município, ou na lei orgânica de Cascavel, nem mesmo no regimento interno da Câmara Municipal. Em resumo, esta proposta pretende ser um instrumento facilitador do acesso a inúmeras atividades econômicas, criando um ambiente de desenvolvimento. Cascavel estaria dando um passo necessário para se igualar a demais bons exemplos mundiais que têm um mercado forte, e além disso, marcar de vez a posição como centro comercial da região. Isso aí, importante, né? Na verdade, retratamos um pouquinho da, da importância desse debate, dessa audiência. Também queremos registrar e agradecer a presença do seu Ciro Antônio Ferro, do Cindy Lojas, também o Rafael Amaral. Da Secretaria de Desenvolvimento, aqui tam também de Cascavel. E os demais que estão chegando, nosso muito obrigado pelo carinho nessa nossa audiência pública. É... Vamos iniciar nossa audiência. Teremos aqui o ato convocatório. Seguindo a exposição técnica, será concedida a palavra ao senhor Oswaldo C. Pissapio, pelo tempo de 10 minutos. Para se manifestar contrário e, na sequência, para o senhor Edson Vasconcelos, que será favorável. Em seguida, será aberto espaço para que os membros da mesa que tenham interesse possam discursar ou questionar os demais autoridades aqui presentes pelo tempo total de três minutos. Após encerrar os questionamentos da mesa, será aberto espaço para os participantes devidamente inscritos, que poderão se manifestar de viva voz apresentar contribuições sobre a matéria em pauta, bem como comentar sobre as contribuições já encaminhadas. O tempo para as interpelações será de dois minutos e a resposta será de três minutos. No final, haverá a formulação e aprovação dos encaminhamentos e, logo após o encerramento, a assinatura da ata. Na leitura do ato convocatório, cumprindo com o que estabelece a resolução número 8 de 2016 que regulamenta as audiências públicas da Câmara Municipal de Cascavel, passa agora a leitura do ato convocatório da audiência pública. O vereador Serginho Ribeiro, PPL, em conformidade com o requerimento número 31 de 2018, combinado com a resolução número 8 de 2016, convida os segmentos organizados da sociedade civil, entidade de classe e a população em geral para participarem da audiência pública, com a finalidade de debater o seguinte tema. Autorização para alteração do horário de funcionamento da indústria e comércio do município de Cascavel. A audiência pública acontecerá no dia 14 de março de 2018, quarta-feira, às 19 horas no plenário da Câmara Municipal de Cascavel. A audiência terá previsto no termo o término previsto às 22 horas e será conduzido pelo vereador Serginho Ribeiro. Após a abertura e apresentação dos trabalhos, será franqueada a palavra ao público por ordem de, inscri de inscrição. Colhido estar presente com o tempo de manifestação individual de dois minutos. E para que chegue o conhecimento de todos, com ampla publicidade necessária, expediu-se no presente edital. Registre-se, publique-se. Cascavel, 18 de fevereiro de 2018. Então, esse é o debate, meus amigos. A importância de falar da cidade de Cascavel, que avança todos os dias. A exposição técnica então de proposto no artigo 120, o artigo 121. O artigo 122 da Lei Municipal 6.706 de 2017, do Código de Posturas que dispõe sobre o horário de funcionamento do comércio, indústria e prestação de serviços. Bom, na verdade, passamos já à resolução da técnica. Eu quero só falar rapidamente, um relato, que a cidade de Cascavel tem uma estratégia muito importante no entroncamento rodoviário que liga vários pontos do sul do Brasil. Com aproximadamente 320 mil habitantes. Se isso já não for mais, nós temos um PIB que cresce, determina a nossa cidade. Novamente, a nossa manifestação e o calor da importância desse debate, já agradecendo toda a equipe técnica, os assessores dos demais vereadores, a nossa equipe também de assessoria, que nos ajuda imensamente nesse debate que é tão relevante e importante. Veja bem, veja as pessoas, devido aos seus horários, suas atribuições, vindo preocupadas. Serginho, é uma forma que já estará acontecendo na cidade de Cascavel, vamos discutir. De forma alguma essa Câmara Municipal terá um ato de é, colocar uma forma que vai de, ao desencontro do crescimento da cidade, ao mesmo tempo no regime que vai ao desencontro do empregado, que possa fomentar a economia, que possa gerar empregos e aumentar com isso mais oportunidades. Nós vemos também hoje um índice de desemprego enorme, não só em Cascavel, não só no Estado e no país. Que maneira podemos avançar Cascavel? Esse é o grande debate. Essa é a grande audiência pública. E parabenizando também os empregadores, que sem eles não geram empregos, sem eles não fomenta a economia. E aos empregados também que se dispõem a trabalhar e também vão lá estudando com seus filhos. Com tudo isso, esse é o grande debate. Então vamos lá, vamos dar início, então, a nossa, ao nosso trabalho. Então, convido o senhor Oswaldo Essir Pissapio, vice-presidente do SindEC, Sindicato dos Comerciários, pelo tempo de 10 minutos para se manifestar contra à proposição dessa audiência. Com a palavra, então. Boa noite a todos, aqui representando o Sindicato dos Empregados no do Comércio de Cascavel e toda a região. Pessoal, nós, em nome do sindicato, queremos agradecer a presença de todos. E dizendo o seguinte, nós somos o contrário à, à, à posição do vereador Serginho. Sindicato é contrário porque ele vê que essa medida não vai gerar mais emprego na cidade. E nós temos isso, já está acontecendo, com as redes de supermercados que quando iniciaram a abertura do supermercado aos domingos até às 20 horas, isso que seria para gerar mais empregos e não gerou. Estão trabalhando com as mesmas equipes, com os mesmos números de funcionários. Então não é a abertura, estender o horário, deixar o horário livre do comércio que vai gerar emprego. Isso aí não, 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 não existe isso daí. Porque hoje nós vemos que o comércio de Cascavel, ele é um comércio atrativo, é uma cidade que atrai, mas hoje o número que está dentro do comércio é... é aquilo que precisa, que já está exato enxuto dentro das lojas, dentro do supermercado para atendimento do público. Então a gente vê que não vai gerar emprego de forma alguma a mais, como não está gerando. Não é isso que vai estender. E nós não, não vimos só por esse lado. Nós vemos também o seguinte: é, a, a livre abertura do comércio envolve muito mais alguma coisa no, no município, né? A, a infraestrutura do município. Nós temos que ver e a segurança pública. E o transporte coletivo? E creche para essas mães que trabalham no comércio? Aonde que vai deixar teus filhos? Que nós já temos um sério problema em dezembro, quando o comércio é aberto até às 22 horas, as mães não sabem onde deixar teus filhos. Então, não é simplesmente, vamos abrir, vamos ah, estabelecer um horário aí, 24 horas, vamos... Nós somos contra, porque isso aí envolve muito mais. E a gente vê que hoje... Voltando ali a, a supermercados, nós vemos, e o comércio, quando abre aos domingos também, nós vemos que isso aí é uma venda transferida. Porque se você hoje abre o comércio num feriado, é muito cômodo, de repente, para você ir lá. Mas se ele não abrir, você vai fazer as suas compras na quinta-feira, na sexta ou no sábado. Você não precisa ir lá aos domingos. Então o sindicato vê dessa forma. Não vai gerar mais emprego. Pelo contrário, vai sacrificar, é a equipe de trabalhadores, né, aonde esses trabalhadores... Dificilmente se compensa porque a, a, as empresas estão tá enxuto o quadro, tem dificuldade para uma compensação do quadro de funcionário e pagar hora extra, a gente sabe que também tem dificuldade para se pagar. Então, por isso que o sindicato, o sindicato, sindicato dos empregados do comércio, se põe contrário essa, a, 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 a essa horário livre do comércio de Cascavel. Então, gente, nós temos que ver muitas coisas. E a família? E a família, como fica? Vamos acabar a família? Já não tem mais tempo para lazer. Lazer, eu peço, eu digo para o, o, o nobre vereador, lazer é, é cultura. Já não tem mais tempo. Hoje, hoje o comercial ele trabalha 44 horas semanais, quer dizer, já é puxado, é um horário terrível, quer dizer. Aí diz assim, não, mas vamos fazer turnos, vamos fazer, não se faz, não faz. É muito difícil, porque se for, ver, for verificar custos e benefícios hoje nas empresas não vale a pena ter esses dois turnos para trabalhar, porque não vai se vender a mais. Então, gente, nós temos que pensar na família, no almoço da família, na religião da família. Então, por que esse projeto para estender esse horário? Eu vejo assim, eu até digo para o nobre vereador, vamos, vamos pensar em novos empregos. Vamos aí, é, se querem gerar novos empregos, vamos é, é, juntar esforços, vereadores e pessoal, e vamos é, tentar a, concluir as obras do shopping Catuaí que está aí. Lá se diz que vai gerar de aproximadamente 2 mil empregos. Então vamos unir for, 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 forças, o sindicato, a população, vereadores, secretários. Vamos ver se nós concluímos a obra do shopping que atua aí. Aí sim, lá vai gerar mais emprego, que se diz em torno de 2 mil empregos. Agora, não venha com dizer que estender o horário do comércio vai é, dar mais emprego. Não vai. Maringá, mostrou Maringá aí. Eu tô, estou tô em Maringá a cada 15 dias. Quer dizer, Maringá não se abre. Não tem, tem a lei, mas ninguém abre, ninguém quer abrir, porque não vale a pena. Custos e benefícios, não vale a pena abrir. Quer dizer, se hoje você for fazer uma pesquisa aqui dentro do supermercado, eles querem voltar a trabalhar no, no, no domingo até as 13 horas. Então, eu vejo assim, que é um direito do vereador dizer isso aí, respeito, mas o sindicato é contrário por isso, porque não vai gerar novos empregos. Eu acho que nós temos que pensar um pouco na família, nós temos que pensar um pouco no lazer, nós temos que pensar na religião, na, na, na família, no almoço da família, isso que eu estou frisando aos senhores. Então, a posição do sindicato é contrária e nós já estamos vendo aí na cidade que não gera novos empregos quem tem horário estendido aí. Tá bem? Então, eu acho que eu fico por aqui, Serginho, vereador Serginho. Então, essa é a conclusão, em nome do sindicato, é isso aí. Muito obrigado a todos. Obrigado, Osvalescia. É Importante a participação, por isso que é a democracia, de ouvir todos. Né? É, também quero é, chamar também o Ricardo Bernardi, representante da JCI também, para que possa participar conosco também, e também o Joaquim Ribeiro, gerente regional do trabalho, ministério, também que se faça presente, para que possa já registrar sua presença e agradecer imensamente a participação. Agora também vamos ouvir convido o senhor Edson Vasconcelos, presidente da ASIC, pelo tempo de 10 minutos para manifestar a favorável à proposta. Boa noite a todos. Será que eles vão zerar ali o oh? Bom, quero cumprimentar aqui o, ao nobre vereador Serginho e a todos os, os vereadores aqui presentes. Quero elogiar, Serginho, o debate, que eu entendo que hoje aqui não é uma tomada de decisão, mas é um debate, um belo debate. E acredito que é dessa forma que a casa vai, vai enfrentar muitos temas difíceis pela frente. É, há pouco tempo vocês enfrentaram aqui o tema do Uber que é uma inovação e eu acho que as inovações, as, os movimentos disruptivos, como os inovadores chamam, vão trazer a essa casa vários temas de difícil, difícil discussão. Mas é essa casa que tem é, o direito né, e a alçada de fazer. E quero agradecer aqui ao senhor osvaldo Pisato, que representa aqui o sindicato dos comerciários. E, e colocar hoje, seus valdecer, os valdecer, que em boa parte é, do que eu vou falar é de valorização do sindicato. Até porque sindicalista também eu sou patronal. E, e acredito que boa parte da relação de crescimento, de sustentação de uma categoria, faz e deve ser parte da existência do sindicato patronal e laboral. Ele deve cuidar das peculiaridades de cada segmento. Mas eu queria aqui, antes disso, é, trazer uma contextualização como é importante o município debater o Código de Posturas. O Código de Posturas é o DNA que o município tem, da sua população e dos limites que a sua população tem para se manter uma sociedade democrática. Perto de um hospital não pode fazer barulho, aquilo que agride ou que pode colocar em risco a população na segurança deve ser é, visto com cautela, o, o zoneamento, os zoneamentos, tudo isso faz parte do código de postura. E esse debate, ele tem, como o próprio vídeo falou, a missão de regular os horários dos comércios, serviços, indústrias, de todos aqueles que trabalham ou que têm empreendimentos na cidade. Só que nós temos que cuidar que esse código de postura, ele não pode entrar na alçada da ideologia sindical. Quando ele quiser regular o horário de um segmento que não infringe em nada cultura, segurança ou qualquer comodidade do habitante, ele é pauta sindical. É CLT e convenção coletiva patronal e laboral. Um exemplo nós temos várias categorias no Código de Postura. Nós já temos vários setores que têm horário liberado por 24 horas. E tem uns que têm restrições. Nós percebemos em algum momento que é difícil ter sensibilidade dessa, dessa zona de diferenciação daquilo que é interesse sindical laboral e daquilo que é interesse e deve ter interesse do município em regulamentar horários, para se cuidar do município. Que prejuízo tem a sociedade abrir uma imobiliária no domingo? Que risco a segurança tem? E aí, Madril, é a preocupação que, que o senhor tem quanto à questão da segurança. Aqueles que, que infringem a segurança têm que ser vistos com olhares cautelosos. Então, não se pode abrir 24 horas para todo mundo. Tem que ter alguns critérios que respeitem a sociedade de Cascavel. Você não pode permitir que haja. Construção civil, meia-noite do lado de um hospital. Isso infringe o código de posturas. Do outro lado, não pode haver proibição, como nós temos no feriado de Cascavel. Não pode falar assim, é proibido trabalhar em Cascavel. e Isso não pode. Tanto que alguns empresários estão conseguindo na justiça o direito de poder trabalhar no feriado. E seria um outro... Um outro Acho que é assunto importante aqui para se debater. O prejuízo dos, dos feriados são gigantescos. O Cascavel fica numa situação é, de polo metropolitano, de repente vem alguém de uma cidade periférica, chega aqui e descobre que é feriado. Então, a condição da Câmara poder e dever cuidar do código de postura é fundamental. Mas a gente também entender que a liberdade, e como o próprio amigo ali falou, Oswaldo Essir, de entender que daqui a pouco a lei de Maringá permite abrir, mas o comerciante descobriu que matematicamente não é bom. Isso se chama opção. Nós temos que ter opção. Se for bom abrir e eu gerar um novo emprego, eu tenho opção. Se tem alguém muito mais inteligente do que eu de conseguir fazer aquilo rodar e gerar emprego, é opção. Se eu não quero, é opção. Então, eu acho que o grande debate aqui, Serginho, é, é se trazer um olhar e até onde que a gente pode cuidar das características do código de postura. E do outro lado aqui, é, meu companheiro sindicalista, eu acho que nós temos um caminho imenso de valorização sindical. Nós precisamos valorizar os acordos coletivos, as convenções coletivas. E eu, cada segmento tem um exercício a fazer de descobrir os seus horários, suas categorias. Nós na construção civil, se você pegar aqui o código de posturas, proíbe a construção civil trabalhar antes das sete e depois das 18. Ou nós estamos gerando um passivo para todas as construtoras, mas eu sei que tem muitas construtoras que fazem atendimento de hora extra. E isso, para mim, é uma incoerência. E se nós tivermos que fazer uma reforma planejada para trabalhar com três turnos numa área industrial? É proibido? É fantástico o debate. Acredito que os vereadores vão conseguir evoluir. Acredito que a gente não tem aquele impacto da pauta falar que está tudo liberado. Mas aqueles pontos que são fáceis, eu acho que a gente tem que facilitar. Nós precisamos gerar emprego, gente. Democracia. Democracia é fundamentada em cima de quem tem possibilidade da de democracia. Uma família passando fome debaixo de uma ponte, com um filho, não adianta falar de democracia para ele, de preceito constitucional. Ele pega a Constituição, rasga e faz fogueira. E desenvolvimento está fundamentado em geração de emprego. É emprego... E opção. Eu tenho opção de estar em Cascavel porque eu tenho oportunidade. E as oportunidades são baseadas em audiências como essa. Nós estamos abrindo a possibilidade de ter oportunidade. Se Cascavel, o empresário quiser, ele tem oportunidade de abrir. Se o cara quiser trabalhar, ele tem oportunidade de escolher. É muito fácil alguém falar assim, eu não me proponho a trabalhar no domingo se ele está empregado. Agora é aquele que está com deficiência de emprego e precisa trabalhar. Será que ele não pode ter escolha de falar assim, olha. Eu, eu não tenho problema da creche, eu me proponho a trabalhar no domingo. Então, o que nós estamos dando aqui é opção. Democracia se dá com desenvolvimento econômico. Acredito que o bom senso é o que vai fazer a gente passar essa fase. Nós temos que, de alguma forma, esquecer um pouco as ideologias, olhar para frente. As ideologias fazem parte de um passado que, às vezes, amarra a gente. Muitas vezes, a ideologia sabe que tem que mudar, mas não está na na pauta deles, concordar com a mudança. E eu acredito que a Câmara de Vereadores tem condições de debater. E se for parcelado, vamos pegar aquilo que todo mundo concorda, Serginho. E vamos tocar para frente. Muito obrigado a todos. Obrigado, Edson. Obrigado pelas palavras. Importante, né? Relevância, eu acho que nós somamos essa força e avançamos com Cascavel. Vamos abrir agora, então, para as inscrições. É, João Alberto, então, até já vou passar a palavra ao João Alberto, agora, ao nosso secretário, então, para que já possa tem os seus três minutos boa noite a todos boa noite aos vereadores boa noite vereador Serginho ao Oswaldo Cirpisato, que representa os trabalhadores ao Edson Vasconcelos que nesse momento representa a associação comercial ah, a minha fala eu, nesse momento represento o Poder Público e hoje nós encontramos grandes dificuldades do Poder Público ah, na geração na criação de oportunidades de renda e negócios né? Então, nós temos que estar completamente, em um debate como esse é importante, atentos ao mundo que está chegando, o mundo da conectividade. Nós estamos saindo do modelo convencional de negócios para, um, para nos próximos anos, e já acontece, muita gente comprando na internet, nós estamos comprando produtos da China que chegam nas nossas casas. Então, as oportunidades. Da flexibilização, e, e eu acho que flexibilização não é obrigação. Obrigação é uma coisa que é, tolhe e faz com que as pessoas sejam obrigadas, tenham horários pré-estabelecidos. Flexibilização não, é oportunidade, é aquilo que a, os empresários os empreendedores podem ter. Nós já temos é, mecanismos bastante avançados Ministério do Trabalho, Procuradoria do Trabalho temos os sindicatos que têm essa função temos uma legislação muito bem estruturada e temos penalização para aqueles que incorrem contra o trabalhador então eu acho que não é nesse momento o um embate entre capital e trabalho mas o um embate de progresso não há saúde pública não há segurança pública não há nenhuma forma de governar um município um estado ou uma nação sem geração de riquezas né? É através desses princípios. E nós temos que dar ao empresário, ao empreendedor, mesmo aquele. E, e aí entra uh, uma, uma questão muito importante. Nós temos aí, desde o ambulante, do camelô, uh, até a grande empresa. Né? Todos são empreendedores, cada um no seu tamanho, no seu espaço, buscando uma forma de empreender, gerar riqueza. Tem aqueles que nascem para trabalhar por conta própria e aqueles que prestam serviços. E nós temos que fazer essa junção para dar oportunidades na nossa terra. Somos uma região ah, extremamente importante no, no Brasil, uma região diferenciada. Concordo ah, ah, no que diz a fala do Edson, nós não podemos levar o debate da flexibilização de horário de trabalho para a questão ah, laboral. Trabalhador, nós temos que entender que essa é uma questão da nossa cidade, achar as saídas necessárias para as outras questões. Por exemplo, tem a questão das créditos, do transporte, isso tem que ser debatido mecanismos que possam. Mas nós também temos que entender que não podemos, em todos os momentos, onerar o poder público. Nós viemos no Brasil há muitos anos transferindo ao poder público todas as ações que não são do poder público. A sociedade não suporta mais subsidiar o ônus que ela carrega com os seus impostos. E nós transferimos, nós questionamos um lado, mas transferimos para o outro. Hoje nós temos em Cascavel, e eu dou um exemplo, um custo elevadíssimo na saúde pública e na educação. Só na educação são mais de 65 mil refeições por dia servidas aos alunos. São números muito grandes que nós trabalhamos. E isso tudo é o ônus da sociedade. Para que nós possamos melhorar, nós temos que ter renda, nós temos que ter impostos sendo pagos, nós temos que ter gente trabalhando. Quanto mais gente trabalhar, mais oportunidades houver. Agora, nós temos que regular, concordo, a regulação e a Câmara é o, é o fórum necessário. Então, a iniciativa do vereador é importante porque ela traz para o debate da sociedade com aqueles que foram. De uma forma democrática, eleitos para nos representar, o debate daquilo que pode nos trazer o progresso. Obrigado, secretário João. É, quero registrar também a presença do senhor Sadiq representando também o deputado Adelino Ribeiro. muito obrigado pela presença. Quero passar também a palavra aqui ao Samuel de Matos Júnior, presidente do CDL, também. Três minutos, as considerações, explanação sobre essa audiência. Boa noite, boa noite, Serginho. Quero primeiramente parabenizá-lo pela iniciativa. Eu acho que essa iniciativa, ela já deveria ter ocorrido há muito tempo, ainda mais se tratando de um assunto tão importante como esse. Quero cumprimentar nosso companheiro Oswaldo e dizer, Oswaldo Desir, que a nossa Câmara de Dirigentes e Logistas... Através do nosso empresário, respeita muito é, o trabalho exercido por você e pela sua equipe. Pode ter certeza que nós valorizamos o que vocês fazem e sabemos da importância da força do sindicato. Porém, em contrapartida, a gente precisa, precisa também enxergar e, e olhar um pouquinho para o lado do, da classe empresarial. É, entendo a colocação do Edson com relação ao código de postura e, e concordo perfeitamente que eu acho que temos que, que ter limites, nós temos que ter inteligência na condução desse processo, até porque é um processo onde mexe com muitas cadeias de crescimento, muitas cadeias produtivas e, e, e a gente precisa tomar muito cuidado com isso e agir com inteligência. Mas eu não posso deixar de, de, de dar a liberdade à classe empresarial, que, que tanto necessita de aumento de faturamento em momentos de crise econômica, dele ter a escolha da abertura do horário da sua empresa. Eu acho que o empresário ele precisa ter essa liberdade de abertura no horário que ele achar é, que lhe compete, e sempre os valdecer. Deixando muito claro e muito transparente, é o que a gente sempre cobra da nossa classe empresarial. Desde que ele cumpra com as suas obrigações, desde que ele cumpra com as posturas e aquilo que o sindicato tem regulamentado. É isso que a gente tem que deixar muito claro aqui. Aqui nós não estamos querendo, em momento nenhum, infringir as regras que o sindicato coloca nas suas convenções coletivas. Muito pelo contrário, a gente precisa defender e valorizar o sindicato a todo momento, porque eu acho que o crescimento empresarial, ele passa pela valorização do, do empresário e também pela valorização do funcionário. Mas nós não podemos deixar, eu deixo meu último recado por conta do tempo, de dar a liberdade a um empresário de optar por essa escolha. E ele ter a inteligência e o profissionalismo de entender de que se o negócio dele se torna viável... Atender em horário estendido, ele que tem que optar por isso. E não nós, ou, ou, ou o poder público, ou, ou uma classe sindical, é, é dizer para ele o horário que ele pode ou não abrir a sua empresa. Então, acho que, só para finalizar. Para finalizar. Mais 30 segundos, somente para finalizar. É, então, eu peço que a gente. É, discuta, Serginho, é, em várias mãos, é, para que a gente possa tentar dentro do possível, tirando tirando os egos que a gente sabe que existem nesse momento e pensando sempre numa causa e um bem maior que é o fortalecimento econômico do município de Cascavel. Cascavel já chegou num ponto que nós não podemos é, parar no tempo. Nós temos que evoluir, mas claro, evoluir com qualidade com discernimento, com respeito ao empresário e principalmente com respeito à classe trabalhadora. E eu tenho certeza que em várias mãos nós vamos conseguir é, debater esse assunto com inteligência e, e, e sair daqui muito mais fortalecidos para uma, para, uma, para uma causa importante que é essa que você está debatendo. E parabéns, Serginho, mais uma vez. Obrigado, Samuel. É, vamos ouvir agora também o Joaquim Ribeiro. Gerente Regional do Ministério do Trabalho. Três minutos, Joaquim. Boa noite a todos, em especial a quem coordena essa audiência pública, o Vereador Serginho Ribeiro, em nome dele, cumprimento a todos da mesa e também especialmente aqueles que estão no plenário assistindo a esse debate. E espero que tenham também a oportunidade de participar dele. Eu vendo o início desse debate, acredito que realmente nós precisamos de muito mais debate sobre esses temas que envolvem o interesse social e que não envolve apenas o interesse econômico. Lembrando que o interesse econômico e o seu desenvolvimento econômico é interesse social também. Me estranha muito e eu sou da área da administração, me estranha muito quando alguém diz que vai resolver abrir a empresa dele a hora que ele quer. Nos bancos universitários, em qualquer lugar que tente se aprender administração, você sabe que as organizações, nem é um são, o nome inclusive mudou há muito tempo, não é mais administração de empresas e a... Apenas a administração, porque se tem a empresa como uma organização social. Ela tem vida própria, ela tem interesses que não são particulares. A economia tem interesse que não é particular, que não é do dono da empresa. O funcionamento da empresa tem interesse que não é só dele. Então, portanto, ninguém pode dizer que vai abrir a hora que quiser. Porque ele decidiu. O que são seus empregados? Vejo nessa casa aqui, já há algum tempo, um debate que não é o que está em tela, defendendo a família contra as instituições escolares, contra professores. E como é que fica? O pai que não pode cuidar do seu filho, porque tem que trabalhar. E que ditado é esse? Trabalha quem gosta? Trabalha quem quer? Aquele que vai rasgar a Constituição e tocar na fogueira, trabalha porque quer, porque gosta, ou porque precisa? Qual é o interesse da sociedade? Me desculpe se eu exceder um, um tanto no tempo vereador Serginho mas eu acho que é importante esse debate então eu, eu entendo que nós precisamos mesmo ter mais pelo menos umas dez audiências dessas para que a gente saiba realmente o que que é como é que se gera emprego há cinco seis anos para concluir pra concluir para concluir há cinco seis anos atrás não era esta opção para gerar emprego nunca se debateu isso Todos aqui acho que têm mais idade, mas, ou aqueles mesmos que têm menos idade que eu, sabem que há 5, 6, 7, 10 anos atrás. Não se discutia assim para gerar emprego, era outra discussão. E ninguém reclamou. Os empresários tiveram avanço nas suas empresas. Os trabalhadores tiveram valorização do seu salário. Por que, que agora abrir até a meia-noite é a única opção? Vamos tentar responder algumas dessas perguntas e tendo que encerrar por conta do tempo, desculpe se eu avancei. Quero saudar mais uma vez a iniciativa dessa casa em fazer o debate e nos colocamos à disposição para quem não não tem conhecimento, o Ministério do Trabalho fica na Rua Souza Naves, 3925 e o telefone é 3902 2400. Então, nas próximas só, só para concluir isso, nas próximas oportunidades espero que nós possamos estar à disposição de todos os senhores e senhoras. Obrigado e mais uma vez desculpe pelo tempo. Obrigado, Joaquim, pelas considerações. É, também quero passar a palavra ao senhor Ricardo Bernardi, representando então a JCI. Muito obrigado, senhor presidente da audiência pública. O posicionamento da JCI Cascavel é o seguinte: em economia, numa visão macro, riqueza é gerada pela relação de eficiência entre fatores econômicos de produção, trabalho, capital e recursos naturais. E essa eficiência ela é gerada através da livre iniciativa, que é um fundamento que nós acreditamos, um princípio. Liberdade de mercado, livre iniciativa, é claro que tudo dentro de um conceito de dignidade da pessoa humana. Mas, seguindo a linha do, de raciocínio do, do Edson, nós pensamos o seguinte: que, respeitado o direito ao sossego, no caso específico da construção civil, que ele citou, não vemos problemas em ter três turnos, ainda mais porque são garantidos direitos trabalhistas em função desse intraturno. Né? Então. É, com maior eficiência econômica desse emprego de mão de obra, né, aumentando aí ah, essa eficiência de mão de obra economicamente disponível, você inclusive, eh, presidente, aumenta a arrecadação de impostos que pode ser eh, vinculado a esses recursos para questões sociais, sim. Então, a posição da JCI Cascavel é sim, pela defesa da de livre iniciativa. E parabenizo a iniciativa do presidente. Obrigado. Obrigado, Ricardo. Quero passar a palavra agora também ao Celso Belivacchia, representando a MIC. Três minutos. Presidente Serginho, nobres vereadores, caros colegas de entidades de classe, senhoras e senhores. É, estou aqui, presidente, é, representando uma associação de pequenas e microempresas, é, de aproximadamente 3 mil associados. É, esse debate é muito importante, como nós estamos assistindo. E eu trago aqui, é, talvez não a, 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 a nossa opinião formada, a nossa opinião pessoal, mas trago aqui a vontade de, uma, de um resultado de uma enquete feita com os nossos associados onde a grande maioria deles se manifestaram em, em que ficasse na opção facultativa dessa, nessa questão. Então, embora a minha opinião seja não seja exatamente essa, mas eu sou obrigado a trazer a vontade dos nossos associados, que, que, que a maioria dos nossos associados são empresas familiares, né, e muitos deles. Tem, eh, necessito de uma certa liberdade para abrir ou não abrir no final de semana. Essa é a minha, minha participação. Muito obrigado a todos. Obrigado, Celso. É isso aí. Essa é a grande democracia que nós estamos debatendo. A né? importância e relevância desse, dessa, não discussão, mas é um debate mesmo amplo, né? do qual a importância de se abrir ou não, quais os comércios, quais os segmentos importantes para Cascavel, para que a gente possa continuar avançando. Quero passar também agora o senhor Rudimar, que é também o presidente regional do Oeste, o senhor Rudimar aqui da Apras. Por favor, também três minutos. Boa noite a todos. Nós, representando a Apras, nós ainda não temos uma posição formada. Mas, em breve, hoje nós devemos ter uma reunião e nós viemos mais aqui hoje para... Ter conhecimento de qual a posição de toda a sociedade. Imagino eu que o horário estendido até uma, um certo horário, seja bom, talvez se tenha pelo menos, é, vereador, no, no, no âmbito da lei municipal, é, regulamentado o funcionamento das lojas do horário de onde é que elas atendem hoje, porque, segundo eu tenho um pouco de conhecimento, a lei municipal, a, os supermercados estão infringindo a própria lei municipal. Mas, de antemão, vejo que devemos sempre ter um bom, talvez não um bom, talvez ótimo relacionamento com o sindicato dos empregados. Porque eu só vejo que o setor vai crescer, vai gerar emprego se houver parceria entre o setor empresarial e o setor dos funcionários. Não adianta nós virmos aqui gerar polêmica. Nós precisamos sim num contexto de entendimento de gente adulta. Claro, pensando na, na, na tributação, em pagamento de impostos, em geração de empregos, mas dentro do meio de manter família, comunidade e o município. Obrigado. Obrigado, senhor Rudimar. É, também quero passar a palavra ao empresário, agradecer também às empresas aqui, o pessoal também das casas noturnas, que tem seus bares e similares, restaurantes, e também agora o empresário. Anderson, também, que possa fazer as considerações, também falar da importância desse debate e ampliarmos também a, o, a sua forma, a sua contribuição também para que nessa noite nós possamos também somar forças. Boa noite a todos. É, eu sou um dos sócios do Capitão Bebidas. Aqui falo em nome de algumas lojas de conveniência. Né? No nosso segmento é muito importante esse debate, Serginho, porque hoje... A questão da lei municipal nos dá o alvará até uma hora da manhã nos finais de semana. É, e com a discussão, é, juntamente com o secretário de Meio Ambiente, um horário estendido. E a gente encontra sempre dificuldades na mudança da gestão municipal, porque cada prefeito tem uma, uma cabeça e cada secretário tem uma cabeça. Então, assim, muitos an é, alguns anos a gente consegue esse alvará. No outro ano a gente não sabe até que horário que a gente vai trabalhar. Então, é muito importante esse debate, até mesmo para nos planejarmos é, para frente a questão do segmento de conveniência. Né? Hoje, Cascavel é, tem vários é, centros de convenções, de festas, que acontece casamentos, acontece formatura todo final de semana. Né? É, uma grande parte do nosso movimento de madrugada é o atendimento a esse, a esse público né? é, onde que falta água falta algumas bebidas a gente é, é, dá esse plantão então o que a gente não pode hoje no nosso segmento é trabalhar irregular então esse debate é, é de, de grande satisfação a gente participar né? com esse horário estendido obrigado Anderson é, também quero Agradecer a presença do doutor Tiago, representando, então, o deputado estadual Márcio Pacheco. Nossa, muito obrigado. É, também quero passar agora a palavra aos vereadores, também, para que se tenha três minutos. Peço a palavra. Presidente. Palavra concedida. Três minutos, vereador Romulo Quintino. Cumprimentá-lo, vereador Serginho. Parabenizá-lo também pela, pela, pelo debate, que é importante, toda a sugestão e todos os envolvidos aqui na... Na organização e na participação, conhecem a fundo. Cumprimentar também o Rudimar, em nome de todas as associações, Edson, presidente da SIC. Bem, audiência pública é para isso: é para ouvir o debate, é para ouvir as diferentes opiniões, é para ouvir as diferentes posições. Né, temos na um, casa tramitando um projeto que fala sobre esse tema. E importantíssimo, é, até como um padrão, o autor do projeto promover a audiência para saber o que todos pensam a respeito. Né? Mas algumas dúvidas eu tenho aqui ouvindo e pensando a respeito, algumas dúvidas que a gente precisa alcançar a resposta. A primeira delas, o, o horário ampliado é, amplia também o emprego, a vaga do emprego? Essa é uma, uma pergunta, talvez, quem falou ali sobre a questão da faixa, ali, ao, ao chegar, eu fiquei intrigado com a faixa, acho que, se alguém do movimento aqui poderia falar com números sobre isso. Né? É uma preocupação. Mais horário, amplio emprego? A preocupação do comércio, nós ouvimos aqui, de algumas empresas e associações, entidades, é de possibilitar somente maiores opções para a comunidade comprar? Essa que é a preocupação ou é o lucro? Eu sou empresário, trabalho toda a vida em diferentes ramos, cresci no comércio. Nosso primeiro objetivo é cuidar do nosso próprio negócio para não ficar dependendo das situações da economia brasileira. E o segundo objetivo é ter lucro, é ganhar dinheiro. Ninguém, eu não sei, eu pelo menos nunca trabalhei no comércio só por por esporte. Então essa é uma outra pergunta. É possibilitar maior oportunidade ou é o lucro? Eu sou a favor do livre comércio, mas é, é, em outros âmbitos também, mas falando na, na questão específica, me preocupa que penso que talvez nós chegamos ao limite do ser humano. E ao chegar ao limite do ser humano, nós temos várias situações questão familiar, questão psicológica, o desencadeamento de problemas que acontecem dentro do lar e da vida das pessoas. A reforma trabalhista trouxe aí é, algumas correções, alguns exageros, corrigiu outros exageros, mas, inegavelmente, já fez um, um benefício é, interessante ao empresário. Só para concluir, presidente... Concluir, vereador. Mas nós temos aqui, presidente Serginho, um, um exemplo muito claro e, e eu acho que um termômetro importante, que é a Apras. É, é a Apras. Por quê? Porque o ramo supermercadista, ele está, é um dos ramos que até agora tem mais se beneficiado com a extensão do horário. E eu acho que esse termômetro da Apras ele vai ser muito importante, vereador Mauro porque eles vão saber, vão nos trazer uma resposta se são favoráveis ou contrários, se essa extensão do horário deles gerou lucro, não gerou, foi bom, não foi. Eu acho que nós precisamos muito desse termômetro do ramo supermercadista. Até porque a população, vereador Serginho, é, quando vai ao comércio, eu acredito que o, que o principal ramo comercial acessado, seja em horário diferenciado, noturno, domingo, feriado, é o próprio ramo supermercadista. Porque é uma... É uma... Obrigado, presidente. É um, é um ramo comercial que é de subsistência, de sobrevivência. Trabalhou o tempo todo e em algum momento vai para o mercado. Então, acredito que sim, esse termômetro da Aparas vai ser muito importante. Vejo com preocupação, colocado aqui... Pelo, muito bem pelo Joaquim. Nós vivemos aqui problemas sérios, de escola, de semeio. Nós temos que pensar, como vereadores, em possibilitar uma abertura, mas temos que pensar em todo um contexto que a realidade é nua e crua. O sistema público, o poder público, a estrutura pública não tem mais condições de absorver absolutamente nada. E esse é um problema social que vai ser causado, queiramos nós ou não. É uma discussão muito válida. Não tenho, do, não tenho ainda certeza se esse é o momento histórico para Cascavel dar esse passo. Mas parabenizo pelo debate. Obrigado, presidente Serginho. Essa é a palavra, presidente. Obrigado, vereador Rombro. Agora a palavra, então, o vereador Alessio Espínola. Quero cumprimentar a todos, cumprimentar o nosso presidente Serginho, cumprimentar o Edson Vasconcelos, presidente, presidente da SIC, entidade respeitadíssima, não só para Cascavel, como para todo o Paraná cumprimentar o nosso secretário de Desenvolvimento Econômico, o senhor João Alberto, pela presença, o senhor Oswaldo Si, conheço já há tanto, há tanto tempo. Bom, eu sou nascido nessa preciosa cidade, é, morei um, alguns anos em Curitiba, e eu sempre digo que Cascavel tem crescido, avançado, e se tornado uma importante cidade para o estado do Paraná. Ela tem crescido, os temas têm avançado, debates que nós não imaginávamos já está acontecendo, já está ocorrendo. Nós, eu sou do tempo, quando nós íamos Pedro Sampaio na Pernambucanas, nós encostávamos o veículo a meia quadra das casas pernambucanas e eu vejo hoje a minha esposa se batendo quando vem para o centro para estacionar o carro perto da loja isso já não é mais uma condição para nós a cidade cresceu outro dia estávamos em Curitiba e um irmão meu que mora lá veio até o hotel depois nós fomos sair eu andei oito quadras com ele foi mas ele deixou esse carro onde falou não que oito quadras é pertinho então Cascavel ela é, cresceu cresce se desenvolve de uma maneira espetacular e esses debates serão necessários nós fazermos para o desenvolvimento de Cascavel. Não temos como escapar dessa condição de debater esse assunto. Eu, ano passado, protocolei uma audiência pública, e infelizmente não fizemos, porque na data que nós iríamos realizar essa audiência pública, tive que ir a Brasília com o prefeito. É uma audiência que trata, Edson, sobre essa questão do feriado ali. Daquele feriado próximo ao aniversário de Cascavel. Eu tenho um irmão que é comerciante e eu vejo o desespero dele quando esses feriados acontecem. Não é? Então nós temos que debater esse tema, esse outro tema também desse feriado nós vamos discutir, porque é para o desenvolvimento da nossa cidade. Como disse o vereador Rômulo, não sabemos se esse é o momento de tomarmos a decisão, mas é o momento de nós avançarmos discutindo, debatendo para encontrar o melhor caminho para o homem que paga os seus impostos, gera renda e também saber com os nossos funcionários, porque sem eles, sem a mão de obra, nós não vamos alugar nenhum. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Alessio. Agora, com a palavra, o vereador Mazutti. Depois da ordem, teremos o Pedro, o Mauro e os demais. Ah, tá, também já passa a palavra também os demais vereadores, então... Passando agora o Mazuti. Cumprimento o vereador Serginho, cumprimento a todos da mesa, os Valdir do SINDEC, o Celso, da Mic, Edson, a SIC, Samuel, CDL, Rudimar, Apras, João Alberto, Joaquim, e a todos os vereadores, a todos que nos assistem. É, o pessoal da Mic a SIC, o pessoal do empresariado, sabe da minha ligação com a classe empresarial, até porque a questão da minha profissão contábil, e que tem um, um, acredito, um bom relacionamento. E o que eu, os contadores, de maneira geral, esperam e, e querem muito: que as empresas cresçam cada vez mais, que as empresas tenham o seu lucro é, e, e possam crescer cada vez mais. Mas eu preciso colocar algumas questões aqui no meu posicionamento nessa questão da abertura de maneira livre para o comércio de cascavel primeira questão religiosa que nós, eu, eu sou uma pessoa conservadora e a gente tem, tem que tentar é, manter é, os princípios religiosos que nos diz que nós precisamos ter um dia dedicado ao Senhor, um dia dedicado à família. A compensação de horas, e por outro lado, a compensação de horas, você vai trabalhar no domingo e compensar no meio da semana. Então, fica uma, muito difícil para que aquele pai de família é, trabalhe no domingo e vai descansar numa segunda-feira, onde todos vão estar trabalhando, inclusive sua esposa trabalhando em casa, e o marido vai, vai para casa descansar, vai acabar brigando com a, com a mulher muito mais enfim essa é uma das questões assim eu, eu preparei um discurso que para 20 minutos mas eu vou ter que dar uma resumida eu vejo assim pessoal que claro nós temos que ter uma pensar numa organização pensar numa uma questão é, é, de muita responsabilidade nós estamos numa cidade muito importante do país que nós temos que pensar claro com muita tranquilidade e nós estamos cabeça pensando para isso. Eu vejo assim que você abriu o comércio direto de segunda a segunda, é, eu acho que perde um pouco o sentido da vida, porque você tem que trabalhar segunda, sexta, sábado né, e ter o domingo para descansar, ter um domingo para re, repor as energias para começar uma nova semana. Se você é, se você pensar dessa maneira e ter todos os dias trabalhando, qual que é o sentido que vai ter você ter o, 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 os dias é, promocionais de final do ano, promocionais do Dia das Mães? Não vai ter sentido nenhum, só para concluir, presidente. Vou concluir, vereador. Eu acho que não vai ter sentido nenhum até para as próprias famílias ter uns dias especiais para ir às compras, aquela coisa toda, coisa bonita. E você não, não tem porque você vai no domingo, você vai no sábado, você vai à noite, você vai em qualquer horário, todo mundo vai estar aberto, sem pensar em questão de segurança, questão de transporte e tudo mais. Então, uma abertura geral assim, nós temos que estar bem conscientes, nós temos que é, pensar de uma maneira que não, não, não prejudique nenhum lado e nem o outro, que todos possam crescer. Aproveitando mais 30 segundos, eu vi que tem o um pessoal... Que, que estão aqui esperando que, que, que fala sobre uma audiência pública que vai acontecer no dia 12 de abril promovido por mim, que é a questão da venda de bebida alcoólica próximo próximo das instituições de ensino. É uma questão também polêmica que a gente quer discutir com a comunidade para a gente chegar também a um denominador comum. Obrigado. Senhor. Obrigado, vereador Mazucci. Agora eu passo a palavra ao vereador Pedro Sampaio. Boa noite a todos, boa noite, vereador Serginho, preside esta audiência pública. Boa noite à população que nos acompanha, boa noite ao que nos acompanha via rede social. Parabéns, Serginho, pela discussão. É isso mesmo, a casa, o ano passado, ficou marcada pelas boas discussões deliberativas, frutos das audiências públicas, isso. É, engrandece a nossa cidade, o parlamento, que não se furta de também buscar a opinião da população. Esses dias levantei preocupação com limite prudencial. Nós temos cidades ao entorno de Cascavel que estão com problema. Temos que aparelhar a máquina pública? Temos. Mas de que forma que nós iremos levantar as receitas do município? O Estado não faz dinheiro. Quem faz é o empresário, o contribuinte. Então é preciso, Serginho, arrecadar ordenadamente para que nós possamos garantir o retorno em benefício à população. Pois hoje somam-se 13 milhões de desempregados que se é fruto ou não da legislação que era ultrapassada, isso é juridicamente nós podemos discutir. Agora, ninguém pode dizer que eu não posso ter dois empregos. Trabalhar de segunda a sexta em um emprego e no sábado e domingo por opção. Então, dessa forma, Serginho, aqui é, é comungo de que nós devemos par parcelar essa discussão, com certeza, envolver o sindicato, as classes, sempre respeitando o código de postura. Nós não, que não queremos passar por cima, uma vez que também temos aí os conselhos que deliberam a respeito do mesmo temos que respeitar a cultura local e dizer que o Brasil por dois anos seguidos é o que mais fecha empresa isso é fonte do IBGE então nós precisamos discutir sim e nós estamos aqui fazendo que todo o comércio irá 24 horas trabalhar então, acho que nós devemos seguir aqui. O, temos os grupos específicos dentro do, do Código de Posturas. Nós temos as súmulas pacificamente já é, dirigidas aí ao entendimento, para que o ordenamento possa também não causar essa incompreensão de, de classe empresário, que jogar empregador e empregado um contra o outro. Então, parabéns a todos que vieram deixaram suas casas, então eu me sinto satisfeito, Serginho, parabéns e a todos que dispensei a, é, a nomenclatura aqui de das personalidades que aqui fazem esse grande debate por conta disso pelo estreito é, tempo, aí. então parabéns a todos aí que estiveram hoje aqui, obrigado. Obrigado, vereador Pedro Sampaio. Agora vereador Mauro, as suas considerações também para esse debate aqui da audiência pública. Obrigado, vereador Serginho. Boa noite a todos. Em nome da CIC, cumprimentar a todos as instituições aqui nominadas e a plateia. Bom, na fala de todos aqui já foi contemplado um pouco e o Pedro acabou de confirmar, o Rômulo também, que o difícil hoje não é gerar emprego, é até manter emprego. Não está fácil. Para ninguém. Mas também, daí, nós vemos a parte da família, religião, e essa casa aqui, através até do vereador Alberg, tivemos de um debate sobre suicídio aqui. Não é só gerar lucro, que nem o vereador Romulo colocou nas suas palavras. Aí nós vemos o custo-benefício também se compensa. Temos que pensar nisso também. Temos, se não fala, me engano, a memória, acho que quase 16 feriados só esse ano. Só esse ano. Tem que ser repensado também, o Alessio vai fazer um debate sobre isso. E os empregados também que têm que entender essa parte. Temos que ter essa opção. Temos também o nosso código de postura do município. Aí vem um problema grande para as empresas. Lei federal, primeiras necessidades, lei estadual, aí vem nós aqui, estamos fazendo esse debate para abrir para a comunidade, faz uma lei municipal, vem um embargo judicial, uma liminar. Então nós temos que entrar no consenso e o senhor, acho que o Celso, se não fala o mesmo ano, da amigo foi muito feliz. E o senhor Rudimar também. Uma enquete. Nós não podemos fazer lei do dia para a noite aqui. Nós temos que abrir esse debate, é importante, Serginho. Mas ouvir toda a sociedade, debater, para que nós chegamos numa lei ideal para todos, que todos possam sair com a sua família no dia sagrado e na religião. Aí vem o maior problema que sobra para nós, vereadores e poder público. Creche. Toda uma estrutura que está deficitária. Muitos políticos não admitiram, foram jogando, jogando a sujeira para baixo, escondendo a co as coisas da população, cobrando dos empresários taxas para poder sanar esses problemas. E não admite. Então, é muito importante o que o senhor colocou dessa enquete. Abrir para a sociedade inteira. Vamos debater realmente até que ponto é bom essa abertura para que todos sejam beneficiados. Obrigado, Serginho. Obrigado, vereador Mauro. Antes de passar a palavra ao vereador Fernando Roberto, só quero pedir, então, à plateia, que possa, nós podemos, aí, cinco pessoas inscritas, que pode procurar nossa assessoria, o Mano Nunes, já está à disposição ali atrás. Se alguém quiser participar, só deixar, então, o seu nome com ele, cinco pessoas, por favor, que possam participar na sequência. Tá? Então, agora, vereador Fernando Robert. Três minutos. Boa noite, senhoras, senhores aqui presentes, senhores geradores. Quero parabenizar o Serginho pela iniciativa. Todos aqui que estão na câmara hoje. Às vezes se faz uma demonização do empresário, né? Como se o empresário fosse a pior pessoa do mundo, né? Como se o empresário fosse o sugador, como se o empresário fosse quase um, né, Escravizando os, os empregados. Mas eu vou dizer uma coisa para os senhores, principalmente do sindicato. Quem gera emprego, quem entende de geração de emprego é o empresário. Quem mantém, como falou o Pedro, o Estado não tem renda. Quem gera renda são os impostos. Então, senhores, enquanto a gente está discutindo algumas questões, a loja de calçados não abre depois das seis da tarde aqui em Cascavel, se não for no shopping. Mas o Netshoes abre. E não arrecada imposto para Cascavel. Não é verdade? Os magazines não abrem. Mas o submarino abre. E quem quiser comprar às quatro horas da manhã no submarino vai lá e compra. O cinema não abre. Aliás, abre até depois das seis, né? Mas só para fazer uma comparação com o Netflix, por exemplo. Eu quero dizer o seguinte, senhores, quando a gente está preocupado com, essa, com esse protecionismo absoluto... Com essa regulação das empresas, gente, o mundo está girando e não depende mais dessas empresas para funcionar, porque as pessoas vão comprar se quiserem comprar, e daí não vai ser aqui em Cascavel, e não vai gerar emprego em Cascavel, e não vai gerar imposto para Cascavel. Até o Aliexpress, né, que é da China, abre, vocês viram o quanto que estão comprando no Aliexpress, que está superlotando os correios, vereador Alessio? Então, enquanto a gente fica amarrado, preso a esse tipo de discussão, senhores, nós temos que fazer o inverso. Porque senão, vereador Mazutti, essa pessoa que você quer passar com a família no domingo, ela pode passar, ninguém vai trabalhar todos os dias da semana. Mas daqui a uns dias ela não vai ter o que, com, o que botar na mesa de casa. Porque se a gente não valorizar o empresário e não dar o direito dele escolher se ele vai abrir, porque ninguém aqui está obrigando o empresário a abrir depois das seis, o que nós estamos fazendo... É dando o poder do empresário decidir se vai ser bom ou se não vai ser. E aí está aqui o CDL, representado aqui, que eles vão conversar junto com o sindicato, o que nós estamos fazendo é justamente, conforme falou o Edson, valorizar o sindicato, senhores. Isso por quê? Porque daí vai poder fazer um acordo, hoje não é possível. Nós precisamos parar de amarrar os nossos empresários. E lembrar, só, eu expresso só mais 30 segundos ali, Serginho, e de lembrar que quem leva, quem mantém a cidade, quem mantém esse poder público que é inchado hoje, são as empresas. Quem gera emprego são as empresas. E nós temos que deixar na mão deles o poder de decisão de abrir, ou se for o caso, não abrir. Fizemos uma pesquisa online, que deu, 20, deu quase 24 horas, 442 pessoas opinaram. 81% é a favor. E aí eu vejo de quem é o interesse público real. Se o interesse público, só para com, com, complementar. Para concluir, vereador. Se o interesse público não é de que as pessoas, os cidadãos da cidade, tenham mais opções. Porque esse é o interesse público maior. A comodidade do cidadão comprar. Claro, respeito, com os devidos respeitos ao código de postura, à segurança. E a todas essas outras legislações, né, ao Ministério do Trabalho, que deve trabalhar e coibir os abusos, aos sindicatos que devem estar presentes coibindo o abuso trabalhador. Mas, senhores, não podemos fazer com que 100%, 99% das empresas paguem por 1% que faz errado. Nós precisamos avançar, precisamos que as empresas de Cascavel evoluam e, se for o caso, elas que tomem a iniciativa de abrir no horário que quiserem, se tiver segurança, se tiver. Todos os outros requisitos atendidos, não é nós, Poder Público, que temos que limitar isso. Obrigado, senhores. Obrigado, vereador Fernando Halber. Agora, com a palavra, o vereador Josué. Senhor presidente, demais convidados, seus valdecir, vereadores, fico aqui ouvindo e você começa a analisar, você começa a pensar na família no pai e a mãe, no conceito de família, de poder trabalhar a semana inteira e com o seu filho no final de semana para a igreja, você começa a pensar no empresário que, às vezes, tem feriado na segunda e na terça, como tivemos esse ano, aniversário da cidade, e 15 de novembro, Aqueles que pagam o aluguel, que o mês passa mais rápido e às vezes não entra o faturamento para pagar o seu aluguel também, mas nós temos que ter responsabilidade. Fazer a abertura aos poucos. Não podemos escancarar as coisas porque podemos cometer algum erro. Fico, fiquei ouvindo o vereador Rômulo falando da questão do SEMEI, o Joaquim. Lembrei no município de Cafelândia, que o qual eu tenho um empreendimento e lá tem uma cooperativa que trabalha praticamente dia e noite e lá eles ajudam a bancar o semei, porque quem trabalha precisa ter, ter que deixar o seu filho com segurança. Então essa é uma discussão que eu acho que vai muito mais além de, de abrir o comércio, é que depois quem que vai trabalhar, onde vai ficar os nossos filhos? Nós vamos ter onde deixar os filhos com segurança. Então, assim, é um, é um assunto muito importante que temos que ter responsabilidade para agir e tomar a decisão para que não venha acontecer, muitas vezes, de, da mãe estar tá trabalhando no comércio e ter que sair rapidamente para ir lá juntar um filho. Muitas vezes na rua, porque não tinha onde ficar, foi brincar na rua, foi atropelado. Ou foi brincar na rua, prender, usar coisas que não vêm fazer o bem para a saúde. Então, nós temos que ter responsabilidade, analisar e abrir com cuidado. Era isso que eu tinha, senhor Presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Josué. Agora, passar a palavra ao vereador Valdecir Alcântara. Boa noite, Serginho. Cumprimentando você, cumprimento todos os convidados que estão aqui, as pessoas em geral. Serginho, é bastante importante esse tema que você escolheu aqui, e eu quero aproveitar, já que o vereador Josué é, falou sobre a situação do aniversário de Cascavel, um dos, é, eu estou com um projeto de lei aqui na Câmara de Vereadores, que vai daqui mais uns dias, acredito, para a votação, que pretende dar direito aos hortifrutigranjeiros do CEASA em abrir no aniversário da cidade de Cascavel. Até mesmo porque quando, quando chega essa data aqui... É, a maior parte dos produtos, alguma, alguns deles estragam, principalmente porque chega ali, está o feriado ali. Mas essa é uma outra situação. Já na questão de abrir o comércio, Serginho, nesse, é, na minha opinião, eu concordo com o Fernando, quando ele diz que nós temos que crescer. E para nós crescermos, logicamente, esse, esse estudo teu quer dizer bem claro que é opção, então não é obrigação, é opção. Então é dar uma opção para o cidadão. Eu tive loja, hoje eu não tenho mais loja, mas eu tive loja, e eu me pergunto sempre o porquê que a loja Avan abre e as lojas do lado não abrem. Qual que é a mágica que eles têm? O que, que eles pagam a mais para abrir? E por que a loja que vende calçado do lado não abre? Agora nós falamos aqui em um segmento, ou é um dono de supermercado, ou é o um dono... Mas e as outras? e as outras empresas. É isso que nós temos que refletir. Não é, é muito fácil chegar, é, usar o sensacionalismo, mas existe a situação bem óbvia que o Serginho propôs, que é o seguinte: é opção. Nós temos que ter opção. Muito obrigado. Obrigado vereador Valdecir Alcântara. Também quero registrar a presença do Roberto, o senhor Roberto Leal. Representando também o Sindicato dos Trabalhadores na Construção Civil. Nosso muito obrigado pela presença. Agora, palavra, para... senhor presidente. Palavra para vereador Madril. Gostaria de cumprimentar o senhor presidente, cumprimentar as demais autoridades já nomeadas aí. Dizer que, desde o início, quando se ouviu falar hoje pela parte da manhã, tinha várias pessoas preocupadas com essa audiência pública. Quando falo em audiência pública, tem muitas pessoas que já acham que é alguma lei que os vereadores estão fazendo e vão votar. Só que, na verdade, não sei se foi isso para nada no começo, quem tem o poder de votar na audiência pública é vocês que estão sentados aí. Então, tudo que for conversado aqui, nós, vereadores que somos funcionários de vocês, que a gente sobrevive com os impostos de vocês, vocês que pagam e a gente que representa. Mas vocês que têm o poder de decisão. Então, quando você fala no do Código de Postura do artigo 121, que fala todos os horários de funcionamento dos comércios, Hoje em Cascavel eu acho que tem uma, um problema né, nos casas de conveniência, que é as casas que vendem bebida, que tem um horário de dia de semana até às 12 até as 0 horas e final de semana até uma 1 hora. Aí esse ano, quando começou a surgir bastante dúvida de falar desse horário prolongado, que é a Secretaria do Meio Ambiente, que, que daria esse horário, a gente fez um requerimento e não tivemos resposta de nenhum estabelecimento que estava com esse horário. Eu acho que deveria ser decidido, discutido, que todo esse empresário que trabalha não tem fiscal para ir até esse horário, uma hora, por exemplo, final de semana, para ver se está funcionando ou não. Eu acho que, nesses casos, que é o lojas de conveniência, que a gente deveria deliberar alguma coisa e chegar a uma conclusão, porque... É pior a pessoa às vezes ficar até mais tarde e saber que amanhã ou depois vai ter uma operação e vai lá e vai notificar, ou você tem uma opção de conversar com os funcionários e trabalhar nesse quesito. Quanto os outros horários, eu acredito que com a evolução e... Cascavel está crescendo, vai chegar uma hora que vai ter que mudar e deixar uma opção para as pessoas. E acho que cada empresário ele vai ter que analisar o custo-benefício, se ele vai deixar até mais tarde e vai ter lucro, que é caso dos mercados aí que tem um horário no final de semana até às 20 horas para trabalhar, e tem uns mercados que eles já não abre porque vê que não, é, que não compensa. Panificadoras também tem umas que, antigamente, a gente via funcionando no domingo à tarde, hoje já não abre. Então, quando a gente faz uma audiência pública, na verdade, as pessoas que decidem as pessoas que estão aí, as pessoas que vêm. Então, você vê, teve 160 mil eleitores em Cascavel, hoje, quantas cadeiras que estão aqui de pessoas para decidir, às vezes a gente trabalha que muitas pessoas criticam, mas quando tem alguma coisa que é importante para decidir, as pessoas também não participam. Hoje, se fosse fazer uma votação, por exemplo, desse horário estendido dos casos de bebida, o que a maioria decidia aí é o que a gente ia propor para tentar mudar na lei. Então é só para tentar esclarecer e talvez a população, só para, para concluir, vereador, talvez às vezes as pessoas ouve uma conversa e daí sai de formas de torcida. Mas, na verdade, quando tem essas audiências públicas, quem tem o poder de decidir, na verdade, é as pessoas que vêm aqui, que ficam aqui no plenário. Nós que estamos aqui, cada um vai expor as suas ideias e vocês que vão decidir o que é melhor para a cidade, que vocês decidirem. A gente tem que trabalhar sobre a decisão de vocês. Então, obrigado pelas pessoas que estão aqui hoje e espero que em próxima audiência, quando for de interesse da população, que venha mais gente para poder decidir. Porque hoje dos 300 mil habitantes que tem em Cascavel... Se saiu alguma decisão, vai ser pela maioria de vocês que estão aqui para votar. Obrigado. Obrigado, vereador Madril. Também quero registrar a presença do presidente da Associação de Músicos de Cascavel, Cleiton Costa. Obrigado pela presença. E também agora vamos já passar a palavra também ao vereador Parra. Gostaria de cumprimentar, nobre presidente, todos que compõem a mesa, meu amigo Anderson, que está aqui ao meu lado. Parabéns aos vereadores que estão hoje aqui na casa uh, discutindo esse assunto. Eu já presenciei, antes de ser vereador, no passado, essa mesma discussão na questão de abertura nos domingos. E hoje a gente tem a um, né, oportunidade de estar aqui e pensarmos juntos no que é melhor. Esses dias eu conversando com um amigo meu, ele disse: Parra. Hoje você como vereador, como que as coisas acontecem? O que, que você faz para o empresário? O que, que você pode fazer para o empresário? Eu tenho uma pequena empresa de revenda de ar-condicionado e na época do verão a gente se vê doido, trabalha sábado, domingo, enquanto tem uma restinha de luz de sol, você está trabalhando, porque você sabe que vai chegar a época do inverno e você não vai ter serviço e você vai ter que ter ganho. É, para compensar aqueles meses que você vai não ter o mesmo rendimento que você tem no verão. E você começa a pensar na questão do alvará, e o empresário, a estatística é cruel com os empresários, quando você abre uma empresa e vai lá, quando completa um ano que o empresário abriu seu comércio aos trancos e barrancos, chega de novo talvez a taxa de alvará. Ele disse para mim. Seria melhor que a prefeitura fosse lá e desse um troféu e parabenizasse o empresário e falasse, parabéns, você venceu um ano, você tá, tem mais um ano para frente para você tocar, mas não, tem de novo as taxas do Alvará, tem de novo todos os tributos que o empresário tem que pagar. Serginho, eu sou totalmente a favor, porque eu acho, é, quando eu casei, isso há 25 anos atrás... A minha ex-esposa trabalhava no mercado, aqui no Mercado lembra -Sul, e era difícil a situação, porque ela vinha no domingo, às vezes era 11 horas, eu estava aqui buscando ela, mas ela ganhava o sustento, me ajudava a pagar as contas. Então, como é que eu vou dizer que isso é ruim para o trabalhador? Porque ele vai ter condições, tinha as pessoas que faziam um período, né, entrava pela manhã, logo cedo, e fazia o segundo turno. Então como que eu posso dizer que isso é ruim para o trabalhador? Agora, Serginho, eu gostaria talvez numa próxima audiência que tivesse aqui é, as pessoas responsáveis pela segurança pública do nosso município, talvez o comandante da polícia militar que ele dá né, a sua opinião com relação à segurança se realmente Cascavel está preparado para isso. Mas a gente tem que avançar o que nós vereadores o que o poder público não deve é estar proibindo está colocando só leis para proibir dificultar as empresas que geram emprego e geram lucro para a nossa cidade então gostaria realmente de parabenizar você para concluir para concluir vereador para. parabenizar e que que mais debates desse aconteçam né, e que as pessoas como diz o vereador policial madril que venham realmente participar Fiz um comentário aqui no meu Face, eu levei uns, uns mil xingão, mas as pessoas não vêm, não vêm dar suas opiniões. E dizem que, ah, quem que vai aguentar trabalhar 24 horas? Não entende a questão, que talvez num segundo turno, como eu trabalhei na Copavel, eu entrava às, às 20 horas e saía às 8 da manhã. E depois que eu saía entrava um outro turno. Então cooperativas podem, os shoppings podem. Então vamos dar a liberdade para o empresário, para ele ver se é viável para ele, que ele abra o comércio dele, que ele sustente, que banque as leis trabalhistas, que banque um segurança, se possível, igual muitos comércios já fazem. A gente não pode ficar simplesmente proibindo tudo nessa cidade, essa é a minha opinião. Peço a palavra, senhor. Com a palavra concedida, o vereador Celso Molim. Vereador Sarginho, eu quero cumprimentar o senhor, parabenizar pelo evento e cumprimentar o senhor e todos os demais Presentes. Então a gente ouviu várias colocações para fazermos uma análise também. Análise que temos que colocar é, diante de todos, como está sendo colocada aqui. Nós não podemos negar que Cascavel é uma cidade grande, que cresceu e vai crescer muito mais. Então nós não podemos comparar Cascavel com uma cidade pequena e achar que é igual a essa cidade. Daqui a uns dias nós vamos estar discutindo aqui talvez uma rua 24 horas, né? Ah, precisamos numa rua 24 horas em Cascavel, vamos estar discutindo isso. Como você falou aqui em religião, todos os senhores sabem que eu sou pastor, as próprias igrejas se adequaram à cidade. Nós temos igrejas que têm cultos às 8 horas da manhã no domingo, outras têm ao meio-dia, outras têm às 3 horas, 18 horas, 20 horas, tem lá na quinta, no sábado. Então, as próprias igrejas, para dar o suporte da religião, aos seus fiéis, ela também se adequa à cidade e ao crescimento da cidade. É uma realidade. Nós também temos as, as, os bairros, que é uma realidade, e o centro, que é outro. Então eu acredito que nós não vamos prender e segurar o crescimento da cidade e a expansão da cidade. Quando isso vem, gera muitas situações, muitos problemas, mas muitos avanços também. Então nós não podemos é, impedir que a cidade cresça e que venha junto com ela alguns avanços que são necessários para essa cidade continuar crescendo, rendendo empregos, gerando recursos, gerando impostos, como foi falado por todos aqui, que é os impostos que sustentam a cidade, que é os impostos que estão segurando a cidade em pé. Então, nós temos que ter esse entendimento. Então, a audiência veio numa boa hora, parabéns pela audiência, para que nós possamos decidir e tomar uma decisão que venha beneficiar também a população, mas que não venha impedir o crescimento da nossa cidade, que isto não vai acontecer, não tem como impedirmos. Então, nós vamos sempre estar, então, Serginho, conversando sobre isso, e estaremos trabalhando junto com o senhor nessa ideia, para que possamos ver o que é o melhor para cada um de nós. Obrigado. Obrigado, vereador Celso Tamorim. Também quero passar agora a palavra, então, às pessoas que fizeram inscrição na plateia. É o microfone, então. Por gentileza, então, a primeira pessoa inscrita, o seu nome, por favor, a entidade, e tem também um prazo de três minutos. Boa noite, vamos esquecer as formalidades, porque o tempo é curto. Parabéns pela sessão. Sou Heroldo Seco Júnior, pequeno empresário varejista, advogado e exportador de produto agrário brasileiro, quer dizer, trabalho nas três pontas. Hoje, mais logista do que advogado propriamente dito, porque o nosso comércio teve que eliminar 30% dos postos de trabalho em função da queda de faturamento, o que é uma realidade inerente a muitos comércios de nossa cidade, e que o horário estendido de, de Natal não trouxe benefício nenhum. A resposta sobre se a extensão do horário aumenta já foi dada. Supermercados não aumentaram, remanejaram. O cliente que vai comprar no submarino, numa loja virtual às 4 horas da manhã. Ele não vai procurar uma loja na rua às quatro horas, porque ele já está no mundo virtual. Isso é uma questão tributária de ser remunerada o CEP da compra de origem, e não de faturamento. Isso é uma decisão tributária nacional. A questão maior é que eu prefiro viver numa cidade mais humana do que mais focada em faturamento. certo? Cascavel cresce, cresce, mas cresce pobre. Nós temos um bolsão ao redor do centro. Que todos conhecemos, que é relativamente baixo de consumo. Não é ampliando o horário de atendimento que nós aumentaremos o faturamento das empresas. É levando mais poder de compra a este cidadão. Em compra está partida, IPTU aumenta, taxa de lixo aumenta, os tributos aumentam. Então, não adianta nós ampliarmos o horário de comércio desordenadamente. O colega da Capitão Bebidas, inclusive, sou seu cliente. Deu um motivo claro. E se supermercados podem ter horários estendidos, lojas de conveniências podem funcionar. Ah, já foi falado pelo policial Madril. É um assunto primaz a ser debatido. Porque o código de conduta, de postura, pode ser alterado em certas situações. O presidente da SIC, empresário do setor de construções, já deu os seus motivos. Agora, liberar de uma vez é complicado. Cada um aqui tem o seu argumento. O lojista tem um argumento, o industrial tem um argumento. Três turnos é normal em qualquer indústria, gente. Eles já trabalham com esses custos, certo? Uma construção precisa de uma obra emergencial, precisa fazer um trabalho, entra com o um pedido, faz. Não há o um bloqueio disso. Ordenar não significa proibir. Ordenar, regulamentar, significa levar condições iguais para todos. O empresário, que é um administrador, ele tem que fazer projeções anuais, bianuais, 5, 10 anos para frente. O código de postura foi de discutido aqui ano passado e já estão querendo mudar? Que força, que força essa lei tem? A lei do dia 14 de novembro foi levado para as entidades. As entidades não foram ouvidas, porque antes da sua criação, todas as entidades eram contrárias, porque sabiam que o prejuízo seria nos, na, nos comércios. Já sabiam, mas a Câmara não ouviu naquela época. Então, senhores, não adianta tentar resolver o problema do emprego com ampliação de horário de trabalho. Nós precisamos levar mais renda, mais condições de compra ao cidadão. E isso, só para finalizar, só concluir, por favor. isso só acontece com redução de carga tributária, maximização da... da do Executivo, do Legislativo e do Judiciário, com a eliminação de gastos desnecessários. Gastos de autopromoção, gastos de campanha política que são pagos com os nossos impostos. Isso tem que acabar, acabar e imediatamente. Porque este ano serão 3 bilhões de reais nas campanhas políticas do nosso dinheiro. Quanto que a segurança vai receber? 2 bilhões. Então, a discussão. É muito maior do que ampliação do horário. É nós discutirmos cidadania, é discutirmos realmente se queremos decidir por lucro puro ou por uma sociedade mais humana. Muito obrigado. Obrigado pela participação. É, o próximo poderá participar. Seu nome, por favor. Boa noite. Uh, meu nome é Diego Fracaro. Eu represento a JCI, certo? E eu vim realmente para apoiar o livre mercado. É, eu gostaria de falar que o Estado ele não gera riqueza. tá? É, todo o que vem para o Estado vem do nosso bolso. Já dizia Frederico Bastiat, o Estado é uma ilusão de que todos podem viver as custas de todos. E dito isso, eu quero pôr aqui em questão que a cidade de Cascavel tem 25% da população vive no Bolsa Família. 25% da população está vivendo às custas dos outros 75%. Que estão pagando para que esses outros 25 possam viver. Tá? Então é uma coisa assim: esses 25% que estão vivendo abaixo da linha, vamos dizer, da pobreza, podem ter uma oportunidade de emprego. Certo? O que vocês estão fazendo, nesse momento, é discutindo a possibilidade de uma pessoa poder ter um emprego, uma renda extra na vida delas. A questão maior nisso tudo é vocês poderem ver que o Estado não precisa regulamentar esse setor. Ele simplesmente pode deixar o mercado se regulamentar. Quando as pessoas tiverem necessidade de procurar uma CME que vão trabalhar de madrugada, outros, outros mercados vão surgir para suprir essas necessidades. Não há nenhuma necessidade de vocês decidirem o que é melhor para a vida das pessoas. Porque elas podem decidir por si. certo? A outra coisa que eu queria colocar que é importante também, é a questão que ninguém vai gerar riqueza além do empresário. Ele é o único capaz de gerar riqueza. Ele é o único capaz de gerar o emprego. Ele é o único capaz de fazer o país ir adiante. Vocês não podem é, continuar com esse retrocesso de fazer as pessoas é, se submeterem às leis que vocês estão fazendo aqui. Isso é muito errado. Ah, ah, eu acredito que todos, diferentes empregados ou empregadores, trabalham porque precisam. Não é só o empregado que trabalha porque precisa, o empresário também trabalha porque ele precisa. E eu nunca vi ninguém trabalhar para ter prejuízo. Dizer que o empresário só visa lucro é um erro. Porque não tem nenhum empregado que trabalha para ter prejuízo. Eu nunca vi ninguém fazer isso na vida. Então, assim, a pessoa, que nem foi citado da questão do, a, das indústrias, que promovem, que dão condição para os seus empregados para terem uma creche, alguma coisa. Por quê? Porque eles precisam da mão de obra. Certo? Então, a oferta vai surgir e vai ter uma demanda para isso que a demanda vai fazer com que, a, com que a oferta, por exemplo, se não tiver empregado suficiente, que a própria empresa disponibilize condições para ter aqueles empregados, certo? Então eu acho que assim essa lei ela deve ser completamente extinta. Deixa os empre, os empresários cuidarem dos seus negócios. Vocês não precisam cuidar dos negócios dos empresários, eles vão cuidar, vão fazer com que o mercado, peço mais, o mercado é, se, se regulamente e não há necessidade de que a, a a lei tenha essa